Oi, gente, sejam bem-vindos a esse vídeo. Eu me chamo Oliver Leonardo e nesse vídeo eu estarei reagindo pela primeira vez aqui no canal ao Troye Sivan. Ele lançou uma música intitulada Angel Baby e eu estou bem curioso para reagir a ele. É a minha primeira vez, como eu disse, fazendo react do Troye. Eu não conheço o artista e estarei conhecendo agora a partir desse clipe. Deixa a sugestão de react do Troye, eu estarei reagindo. E vamos lá para esse vídeo. Não esquece de deixar o like de vocês. Se vocês não são inscritos no meu canal, se inscreve, ok? Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. E vamos ver o que o Troye preparou em Angel Baby. Vamos lá. Angel Baby, vamos lá. Clipe é PIB, né, gente? Gente, eita! O Troy é do Vale? Olha, ele é lindo, viu, gente? E ele é do Vale? Eita, gente! Oh! Menina, esse clipe tá pegando fogo! Eita! Eita, Troy! Olha, café da manhã pro boy! E a música é linda, viu, gente? Olha o anjo dele. Ok, Troy. Gente, esse clipe tá um bafo. Ah, a calcinha dele. Eita, porra. Eita, Troy. Meu Deus! Gente, o que tá acontecendo nesse clipe? Muita pegação. Ok. Ok, vários anjos no clipe, né? Gente, lambuzando o boy todo de bolo. Ok. Olha o look, gente. Que look massa. Gente, que amor, viu, esses dois? Ok, Troy. Olha. Na garupa, né, do boy. Caraca. Gente, agora. Não. Ok. Gente, que música linda. Amei. Gente. E aquela galera, tudo junto ali. Tá muito lindo, muito romântico. O Troy trouxe aí uma baladinha romântica nesse single. Eu amei a música é muito gostosinha. E o clipe tá muito lindo, romântico. Troy tá vivendo um amor avassalador, né? Nesse clipe. E ficou bem legal. Os dois estavam muito apaixonados, né? Nesse clipe.
Então ficou muito lindo. Eu não sabia que ele era do Vale. Ele é do Vale, né? Amei essa música dele. Então vocês vão deixar nos comentários sugestões de react do Troy, que eu irei fazer mais vídeos dele. Eu amei, gente, essa música. Amei, amei, amei. Bem romântica. Não esquece de deixar o like de vocês para fortalecer o canal. Se você não é inscrito no meu canal, já se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Até o próximo vídeo. Deixe nos comentários, certo, sugestões de reacts que eu estarei respondendo a todos e eu estarei vendo as sugestões de vocês, ok? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.